E galera do Clássico Palete na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, vamos fazer uma invasão de vingança aqui, beleza? Apareceu um nome ali de uma base super estranha. Só que antes da gente poder estar tá indo lá, tá galera? Eu vou estar tá comendo essa posta de peixes que ela faz menos barulho aí na invasão durante 10 minutos, certo? Então é uma carpa e uma perca que você precisa para você poder produzir essa receita aqui no fogão, certo? Vamos lá que vai, mano. A base, ela é. Tem bastante coisa ali que eu vou precisar de 3 C4, certo? Então, quando acima de 2 C4 na base, eu utilizo esse recurso aqui dessa posta de peixe que ajuda bastante, tá? Deixa eu trocar essa moto aqui também. Vou colocar a da temporada aqui, ó. Boa, beleza? Vamos lá, bora galera fazer essa invasão de vingança aí que os caras tá pensando que tá assim bagunçado, né? Vamos lá. Eu já tenho outra invasão também aqui pra fazer. Vou fazer um vídeo separado, tá, galera? Comentem aí. Se vocês gostam de invasão dupla, deixa assim, as bases separadas, beleza? Deixa aí nos comentários aí pra eu saber. Vamos lá, ó. Vamos lá. Então, tio, chegamos aqui na base, tá, galera? Deixa eu ver. Cadê? Tem moto, beleza. Respeito desses outros baús aqui, não tem nada de interessante, tá? Comentem aí se vocês querem também, galera. Ó, já tem até garrafa aqui, eu trouxe. Comentem aí se vocês querem, se vocês gostam que eu mostre todos os itens que vem na base, certo? Ou se vocês preferem só que eu mostre os baús interessantes mesmo, né? Se quiser, dá pra eu colar pata e abrir a base toda, né? A gente vê quais são os melhores itens aí. Esse estão deixando nos comentários aí pra eu saber. E como que você acha melhor. Sucesso. Beleza, vamos encher o tanque da moto aqui, ó. Foi? Beleza. Traz pra cá. Vamos subir com ela ali pra cima ali, ó. Deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui na. Opa. Na caminhonete. Eu não sei se tem alguma coisa aqui, né? Beleza, não tem nada. Então, botinha encapetada. Da hora. Bora. Beleza, chegou. Opa, garoto, sobe aí. Sobe, sobe, sobe. É o seguinte, vamos abrir por aqui, mano. Essa base ela é toda estranha, mano. Não tem um lugar certo. Então, a melhor forma aqui que eu achei foi aqui, ó. Espero que não exploda o baú que tem ali, que ele não é interessante, mas explodiu não tem problema. Explodiu sim. Vai vir zumbi, tá? Não veio não? Tá bom, então. Falei que não era tão interessante esse baú aqui? Mas explodiu mesmo assim, não tem problema não. Vamos lá. Agora a gente vai explodir aqui na porta. Certo? Ah, mano, não veio o zumbi porque eu tô com a posta de peixe, esqueci. Agora vem! Agora vem! Eu vou explodir aqui, ó. Tá, pega, agora vai vir zumbi, hein, mano. Só até ia vir aqui pra fora aqui, ó. E agora o barato vai ser louco, hein? Eu vou fazer o corte aqui. Caraca, o barato foi louco aqui agora, hein, velho? Nossa! Vamos estourar aqui, mano. Vamos pegar essas peças de torreta. Maluco, insanidade pura. Vamos colocar já essas sopas aqui, ó. Vai que vem mais uma horda aí, maluco. Cadê isso, hein? Sério, também a gente saiu quebrando tudo aí, tá pensando que é assim? Perfeito, eu abri esse baú aqui por causa das 5 chaves inglesas. Já tem uma roupa aqui um pouco melhor. Certo, por enquanto aqui nada. Aqui outro machado pra cá. Certo, só coisas quebradas. Vamos ver aqui esse baú que quebrou. Analisador, tá? Tá ok. Era pra pegar esse baú aqui, mas não tem problema não. E galera, é o seguinte, ó. Tem. Será que vai vir mais zumbi, cara? Nossa, mano. Ixi, vai vir mais zumbi, galera. Eita, pega, agora ferrou, mano. Tem uma roupa novinha aqui, ó. Deixa eu segurar eles aqui. Vou fazer a eliminação deles já ver com vocês. A arma quebrou, a gente vai ser no soco mesmo, filho. Tá pensando o quê, mano? Caraca, dois geradores aqui, tá, galera? Então, praticamente aqui, mano, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, vai vir mais zumbi, né? Tá de boa, vamos colocar essas coisas pra cá. Nem coloquei nada na moto, né? Essa base aqui, praticamente, é isso as coisas aqui, tá, galera? Não é muito legal essa base aqui, não. Vamos abrir essas coisas aqui, vamos ver se vai dar pra abrir pelo menos esses três baús aqui, certo? Vamos quebrar esse. Beleza, foi pro 85. Tá, peça de torreta, muito legal. Beleza. E já usa isso. Carvalho, beleza. Vai pra lá.
Tá, vamos quebrar. Eu não vou levar gerador pra base, não, 91. Eu acho que dá pra gente abrir mais um baú, tá? Galera, tinta branca, conseguimos duas tintas brancas aqui. Beleza, circuito, motor. Ok. Vou fazer o seguinte, deixa eu colocar essas coisas aqui na moto. Caso. Pera aí, não tem nenhum. Ah, tá ok então. Desse jeito aqui que a gente tá. É isso mesmo. Deixa eu guardar as coisas aqui na moto rapidinho. Ela tá bem aqui já, né? Mas deixa eu guardar lá. Beleza? Então, praticamente os itens mais importantes aí eu já deixei ali dentro, né? Ó. Então, essas outras coisas são secundárias aqui. A base, mano, pra você ver, eu trouxe aqui pra vocês mesmo pra mostrar o melhor caminho, né? Mas não vale muito a pena não você gastar esses 3 C4s aqui não, tá, galera? Os outros baús ali são piores ainda, tá? Esses aqui até que tem... Deixa eu ver, vamos ver. Tem umas pilhas ali também. Ver se vai dar pra gente pe poder pegar elas. C4, vamos pegar todas essas coisas aqui, ó. Calça. Ok. Beleza, tranquilo. Vamos ver o que dá pra gente tá levando daqui, ó. Eu já expliquei pra vocês, né, galera? Não vou levar o gerador. Mas tem dois aqui, dá pra você fazer o esquema da morte, tá? Levar mais geradores pra sua base, ok? Você tem essa opção aí. Não, não, larga, tá vendo? Dois geradores aqui. Oh, caramba. Beleza. Esse aqui. Esse outro baú aqui, vamos explorar ele? Será que vai vir o Big One? Não sei, vamos lá. 98, perfeito. Então já conseguimos aqui, alumínio. As peças de torreta, ok. Aqui uma novinha, certo? E as pilhas ali que eu mencionei, tá? No outro baú acho que vai ter mais pilha também. Deixa eu ver o que é que eu troco aqui, que vai vir o Big One. O Big One ele não brinca não, tá, galera? Chão em... A pilha eu tenho bastante, tá, galera? Vamos ver se dá pra quebrar aqui pra mostrar pra vocês, tá? O Big One ele vai vir. Perfeito, ó. Tá vendo? Ô, garoto, teve logo uma Glockzinha aqui, ó. Rapaz. 7 galões de gasolina. Rapaz, já ia deixando o ouro pra trás. Eita, pega. Já deixando o ouro pra trás, galera. O último baú ali, hein? Eita, mas conseguimos pegar tudo, hein? Beleza, galera? Então tamo junto. Grande abraço e fui! Maluco, ainda ficou os kits ali pra... Os bilhetes já tenho bastante, só peguei os vermelhos mesmo. Vambora.